tem como você anular o desejo. Acho que eu te amo. E monogamia, relacionamento aberto? Nossa, bateu aqui um pouco. Não sei nem se eu respondo. Sejam bem-vindos e estejam à vontade aí para a gente preparar coisas aqui e falar de... Enfim, falar de tudo, né? Hoje a gente vai falar um pouquinho de... Eu queria que a gente falasse um pouquinho de relacionamentos, porque é um tema que me interessa muito em tempos de pandemia. Uma terapia aberta, assim, né? Mas, exatamente. Aproveitando, Natália, já estou aqui posicionada. Não, Natália Timmermann, que é psiquiatra, ela vai poder aqui fazer toda a nossa análise aqui. Já está colada no Jack aqui para fazer a análise do Jack. Ó, enquanto isso, vou fazer um carbonara aqui, mas fiquem à vontade, se pedir qualquer coisa aí, o Jack está na frente da geladeira. São grandes expectativas do seu carbonara, porque, né, eu vejo você postando nos stories, ele posta lá e deixa as pessoas com vontade. Primeiro a gente vai fazer ligar aqui o forno, porque esse forno moderno aqui, aí pronto. A Palmeirinha nunca passou por isso. Ela nunca passou por isso porque, pô, na televisão é diferente. Sabe uma coisa que eu acho o máximo? Que você passou por uma experiência em que, enfim, tava todo mundo confinado lá no Big Brother e tal, e as pessoas que tinham uma relação lá dentro, não tinha nenhuma possibilidade de você, de uma hora para outra, cansar dessa relação e começar a ignorar a pessoa, né? Que é muito diferente do caso da Natália, porque ela escreveu um livro, que é O Copo Vazio, sobre ghosting, que é você desaparecer da vida de alguém sem dar, enfim, sem dar nada, né? Sem deixar recado, sem deixar nada. E, tipo, lá é possível fazer isso. Impossível isso. É impossível. É impossível porque você acorda com a pessoa, você dorme com a pessoa, você almoça com ela, você vê ela tomando banho, ela saindo do banheiro, dorme do seu lado, assim, é muito doido. É muito doido, porque, assim... Aí as pessoas falam, ah, mas você é como se viver uma experiência de viajar com seus amigos. Tudo bem, mas você viaja com seus amigos, você briga com seus amigos, mas você não tem que votar neles no domingo. Você tem internet, aliviado. Você não tem amigos, que chegar segunda-feira e falar assim, você é falso. Você não tem que fazer isso com seu amigo, não, entendeu? Não, fala que são seus amigos, né? Que você exato, na lá vida, são pessoas que você constrói as amizades lá dentro. É diferente, tipo, não é, você não entra amigo de ninguém. Você constrói as amizades lá dentro. E é muito intenso. E as pessoas falam, nossa, mas como que você se apaixonou, você chorou? É porque é tudo muito intenso. Qual que é a pauta pra viver? É essa? Tudo sobre aquilo. Não, né? Tem outra pauta. Tudo sobre a não convivência. Tem, sei lá, gente, vê aí na notícia o que aconteceu. Quem lançou música, quem fez isso, quem fez aquilo. Não tem outra pauta. Essa é a pauta. A pauta é a gente. O caos ali dentro, né? Meu Deus. Mas saber que se diz, né, na escrita de ficção, que para um enredo funcionar, basta confinar algumas pessoas por um tempo num lugar específico. Tem 21 anos que está funcionando. Se forma, né? Ele se faz sozinho. Das próprias pessoas. Sim, e acho que a pandemia fez muito isso, né? Tipo, exatamente. Casais que ficaram o tempo todo reclusos em casa, assim. Viveram experiências muito boas, mas teve muita gente que viveu experiências muito traumáticas, assim, por exemplo, do convívio. Pra funcionar precisa de conflito, né? Enredo é conflito. Então, um relacionamento de confinamento, os conflitos ficam muito exacerbados, né? E mesmo a relação, não só romântica, assim, relação com pessoas. Eu tenho me sentido um bicho do mato na rua. Como está sendo para vocês isso? Eu já tinha dificuldade de me relacionar fora do contexto pandêmico, mas, sei lá, sair na rua e ver as pessoas com máscara no nariz, ver no queixo, você fica meio assustadíssimo. Não sei se aconteceu com vocês, isso aí, olhar e pensar, nossa, que bonita, aí tira a máscara e fala, não. Não, esquece. Mas eu acho que se a gente conhecesse a pessoa sem máscara, talvez ela fosse bonita, mas é que a gente completa, isso. A gente tende a imaginar. É feio porque é o que não corresponde à expectativa que a gente mesmo criou. Exatamente. Né? Acho que e relacionamento tem a ver com isso, né? Com as nossas projeções, com o que a gente idealiza da pessoa. Quando você está clinicando, você percebeu, assim, enfim, nos casos que você vê e tal, que a pandemia meio que quebrou as pessoas, né? Tipo, você perde essa capacidade de, enfim, entender o diferente, de se relacionar e tal. Tipo, você sentiu isso? Porque é uma coisa acho que eu estou vendo agora isso que você falou, né? Dessa dificuldade de sair, o Jack falou. Acho que está acontecendo mesmo que tem se chamado de uma atrofia social. Assim como os músculos que a gente não usa... atrofiam, as nossas habilidades sociais também atrofiam, né? Para mim, o começo foi bem difícil, assim, até assimilar que eu estava preso em casa, que eu não tinha mais a possibilidade, sei lá, de
tá de saco cheio daquela situação, ah, vou dar um rolê na rua, vou passear, assim como nos seus livros, tem muito disso, né? Os personagens que saem pra dar um rolê, né? Eu não conseguia fazer isso, então isso me fazia muito mal. Era uma coisa que me ajudava a levar mais leve, assim. Então essa foi a parte mais difícil, assim. É, mas acho que o livro, ele é essa prisão nessa obsessão, né? Essa circularidade, ela não consegue sair disso mesmo, né, Mirella, a personagem. Assim, até o desespero de acompanhar tudo aquilo, a maneira com que você coloca no livro, eu fiquei aflito junto, assim, lendo quase que na ponta da cadeira, assim, meu Deus, essa mulher, esse boy lixo, ai, que ótimo. É, porque acho que as pessoas se identificam ou não, ou sentem raiva do Pedro, sentem raiva da Mirella, e, enfim, se identificam um pouco com os dois, assim. Porque... Rolou isso, né? É, às vezes a raiva tá na identificação, né? De, puxa, não acredito que eu já fiz isso. É, isso também. É legal também, porque assim, você não fica preso a um estereótipo de que uma pessoa é a mocinha ou o mocinho e que a outra pessoa é a pessoa super escrota, assim, sabe? É, tem atitudes ali facilmente identificadas. Então, é, então eu acho que esse lance de você se identificar nas personagens é muito legal, né? Porque você vê, tipo... Aí eu gosto dela, mas aí depois você fala, tipo, não, mas ela mandou mal aqui, mas ao mesmo tempo você gosta, assim. Acho que é o mesmo sentimento de quando a gente assiste uma novela, um filme, e ama o vilão, assim. Sabe? É, não, acho que a relação tem muito de poder, né? E acho que, por exemplo, não sei se vocês conhecem um livro chamado A Rosa Mais Vermelha Desabrocha, são quadrinhos, é praticamente um tratado sociológico em quadrinhos para falar de amor nos tempos do capitalismo tardio. Super interessante. E nesse livro, ela tenta pensar isso. Por que as pessoas, ela diz os homens, mas acho que os homens e as mulheres, né, performam indiferença hoje em dia, né? E ela coloca isso como um tipo de poder, né? Há 200 anos, demonstrar sentimento era demonstrar poder. Hoje é o contrário, né? É. Um cara que se esparrama não é um cara bem visto. Assim, que o emocionado, bem... assim. É, exatamente. Não tá rolando esse debate. É emocionado, né? Então... Antes, os homens ocupavam espaços de... Todos os espaços públicos, né? Política, trabalho, até assim, o bar depois do trabalho. Hoje, as mulheres não... Elas iam justamente num lugar desse flerte para o casamento, assim, sabe? Que era... E hoje em dia isso está mudando, né? Acho que não está igual, mas tem mudado. Então, é como se os homens tivessem perdido esse lugar de poder. E aí ela diz que um dos mecanismos que os homens tiveram de resgatar esse poder perdido foi justamente nessa performance de indiferença nas relações, né? Então, é como se não demonstrar sentimento fosse um jeito de ter o controle. Assim. De ter e manter o controle, exatamente. Né? Tem um negócio de... Mas isso é uma falácia, porque o amor, ok, ele não é um poder, mas ele é uma potência nossa, né? Acho que a gente não sentir, a gente também perde muito, né? Do nosso potencial de vida, né? As pessoas me procuram justamente querendo deixar de sentir coisas que elas sentem, né? E quase como se os remédios pudessem fazer isso pela gente. Agora, primeiro, eu acho que o que a gente sente, a maneira como a gente sente, diz muito sobre a gente, né? Acho que a gente deixar de sentir é deixar de aprender sobre a gente mesmo. Segundo, que não adianta, né? A gente não desliga sentimento. Né? A gente tem que escutar o que isso tem a dizer para a gente. Né? O melhor jeito de fazer passar é, inclusive, sentir. Uhum. Né? Porque se a gente fala, não vou... Enfim... É o mesmo lema, né? Tipo, vai, chora que uma hora vai passar. Assim, isso. Né? Entende isso que você está sentindo. Assim, né? Que momento foi permitido a gente sentir as coisas? Eu tinha muito medo de sentir. Ah, não posso estar triste agora, não posso estar... Sentir isso que eu estou sentindo, culpa e vergonha, do sentimento. Né? E vergonha. Eu acho que o copo vazio teve esse alcance, está tendo esse alcance, porque nesse tempo da positividade tóxica, né? Na chamada positividade tóxica, a gente tem que ser de um jeito tal, sentir de um jeito tal. Sofreu um fim de relacionamento, supera, vai para o próximo. E aí não tem o tempo das experiências serem elaboradas, serem depuradas. E aí você está ali sentindo, só que você está lendo em todos os lugares que você já não deveria estar sentindo algo que você, de fato, está sentindo. Então, é como se você estivesse errada ao sentir. Eu tenho um universo todo negando o que você está sentindo. Né? Acende um incenso, só está tudo certo. Eu acho que a gente sentir coisas, por exemplo, parece que é quase que um parto mesmo, você virar pra pessoa e falar, eu acho que eu te amo.
Parece que você sente dor na hora de falar. Assim, não dizer pra você antes de dizer pro sim, outro. Eu acho que é uma coisa que é tipo assim... Parece que você tem que fazer um esforço, assim. Eu acho que ninguém fala isso naturalmente, assim. Porque eu acho que a gente foi educado por muito tempo a achar que isso é, assim... O legal. Se mostrar vulnerável. Então, se mostrar vulnerável não é ser legal, né? Tipo, ninguém precisa ver suas fraquezas. A gente acha que amor... É fraqueza. Mas é muito esse ideal de filme mesmo, né? Como se houvesse um vilão que vai usar daquelas suas fraquezas pra te fazer um super mal, assim, pra acabar com a sua vida. Que da onde vem isso? Mas acho que o amor tem mesmo essa vulnerabilidade. Acho que quando a gente ama, a gente se fragiliza. E sim, é exatamente. Ótimo. É, até porque a gente é frágil, a gente é vulnerável, a gente é incompleto. Seremos sempre, assim. Acho que não temos saída quanto a isso. Desde que a gente nasce, estamos no mundo pronto. É. Parabéns, vá sofrer. Vocês acham que amor, ele precisa sempre existir para você entrar num relacionamento? Ou é possível você começar a amar uma pessoa? Eu já tentei, eu tinha muito uma tendência de começar... Boa, eu respondo. Eu não tenho resposta para ela. Eu tinha muito uma tendência de entrar em relação porque, enfim, estava muito apaixonado logo de cara. Que eu acho que tem a ver também com essa coisa de ser amado e de fazer tudo possível para, enfim, para ser correspondido e tal. E aí isso, às vezes, entrava numa dinâmica meio de dependência. Uhum. E eu acho que isso não necessariamente é bom, porque pô, durante muito tempo eu falava assim para as pessoas e para as mulheres. Falava, para mim, reciprocidade é a coisa mais importante. Eu falava com orgulho, assim. Até que alguém, uma mina, chegou para mim. Então, veja bem, mas às vezes você não pode exigir que uma pessoa sinta do mesmo jeito que você está sentindo. E eu, putz, você tem razão. Aí eu comecei a pensar, bom, agora eu vou começar a entrar mais devagar. Uhum. Vou começar... a entrar nas relações, assim, de um jeito que eu não esteja tão envolvido e tal, vamos ver o que acontece. Mas, sei lá, esse lance de estar apaixonado, a gente assiste filme, a gente vê comédia romântica, a gente sabe como é legal essa coisa de você se jogar de cabeça nas coisas. Ah, o George Clooney estragou tudo pra mim. Mas é louco isso, pensar que eu já me joguei assim, mega emocionadão, não por estar sentindo aquilo, mas justamente por esperar que o outro sentisse algo, mais pra alimentar... esse desejo de ser amado mesmo, assim. O desejo é o desejo do outro, né? Uhum. Acho que tem essa dinâmica mesmo, assim, né? A gente busca isso. Eu acho também que você ter a capacidade de ler os sinais é uma grande conquista. É, sabe? Total. Tipo... Nossa, mas aí também vai muito do outro dizer mais. Porque esse negócio de sinais, eu tô fora. Bola de cristal, percepção. Mas não é tanto... Eu não gosto de nada assim subjetivo numa relação. Mas não é tanto bola de cristal, assim. Às vezes é mais uma coisa de linguagem corporal, né? Ah, ou não, sei isso lá. Sim, né? Essa, o asquinho, assim, do lado. Mas isso é gostoso. Às vezes tem um asquinho. Isso é bom. Mas digo, as bom. Coisas que tem que ser ditas, assim, sobre o dia a dia mesmo, sobre o trato do dia a dia, assim, de olha, você quer namorar comigo? Você é assinar numa... João, quer ficar comigo sim, não, quadradinho, sabe? Sei lá, mas de dizer as coisas, eu percebo que a gente, às vezes, fica de cara, eu com a minha namorada, fica de cara um pro outro, assim, com umas coisas tão imbecis, e que se tivesse dito ali, teria resolvido, e fica um de cara virado pro outro. Mas sabe, tem uma coisa interessante, tipo, a gente tá nessa época da comunicação, e tudo tem que ser verbalizado, tudo bem resolvido e tal, mas, ao mesmo tempo... Você está trocando uma intimidade com uma pessoa, quer dizer, então, que você está confiando nela. Uhum. E se você está confiando nela, talvez você confie nela também para ela ler coisas que você não está dizendo. E a partir do momento que você diz, é como se você quebrasse essa confiança, né? Tipo, eu estou confiando aqui, eu estou com você aqui para você me ler sem eu precisar dizer isso. Tipo, é parte de uma troca ali, sabe? E às vezes, tipo, quando você, a partir do momento que você diz, fala, pô, eu queria que você me amasse mais, eu queria que você me fizesse mais carinho e tal. Tipo, deixa de valer quando você fala. Justo. Né? Você tá meio que falando, pô, você não age assim, e tipo, aí a pessoa vai te fazer, é pior ainda, né? Tem um negócio que é que você tava falando aqui, dessa demonstração, parece que tem que ter sempre uma demonstração externa de que você tá amando a pessoa, né? E aí eu lembro da minha época da escola, assim, que era um evento quando as meninas ganhavam um buquê de flor, assim, na saída da escola. Porque, assim, aí o menino vai levar o buquê de flor pra ela e aí ela vai sair da escola, assim, sabe? Desfilando o buquê de flor. Era, tipo assim, um grande evento. Tipo, olha como eu sou amada. Ah, olha aqui, me amam. Eu ganhei um buquê. Ela vai sair realmente.
e aí eu acho que é isso. Aí essas coisas bem de filme, na minha escola rolava sempre. Mas tem esse amor que acontece em silêncio também, né? É, mas tem esse que é tipo assim, que as pessoas viram e falam assim, meu... E tem as pessoas que optam por não fazer essa demonstração, não publicar, não fazer nada. É, isso. Então, por exemplo, tem pessoas que estão há 5 anos num relacionamento, pessoas públicas, e que, assim, ninguém sabe. Eu acho que desde moleque eu meio que enxergava isso como um grande constrangimento. É. E, pô, isso me dificultou a vida muito durante muito tempo, porque eu era o oposto, que é tipo, quero o anticonstrangimento, quero ser a pessoa invisível na sala. E aí, nossa, não conseguia ficar com ninguém, porque enfim, né? Tipo, não tô tentando invadir o espaço da pessoa, não quero ser o chato e tal. Nossa, até conseguir meio que quebrar isso assim, foi sofrido, viu? Você tem que aprender a ser meio mala mesmo. É. Sair do seu espaço e tentar entrar no espaço do outro, né? Sei lá. Se colocar, né? E aí, dia desses, eu peguei pra assistir aquela série que chama Sex Education. Que, enfim, eu nunca tinha assistido e tal. E num dos primeiros episódios, são os adolescentes que eles ficam tirando sarro. Fala, tipo, pô, você vai fazer justamente o John Cusack no Say Anything pro cara, não sei o quê e tal. Porque, tipo, né, a gente sabe que é uma situação problemática, né? Tipo. Bizarro, assim. E aí na série, não sei se chegou a ver, que tem um moleque que é o bonzinho, que é o protagonista, e tal, ele tá apaixonado pela mina, que é a mina radicalzinha. Isso. E aí. Tem um cara que é o popular do colégio, o atleta, também tá afim dela, e ele fica pedindo, e diga pra ele como é que eu faço pra me aproximar dela e tal. E ele dá uma de traíra, fala, não, faz aquilo, tipo John Cusack, com o som na cabeça. Nossa, sacanagem, só fala pra todo mundo do colégio, ela vai adorar se você falar na frente do refeitório inteiro, subir na mesa, não sei o quê. E aí, no fim, ele faz isso e ela adora, porque, enfim, né, a gente tem uma coisa romântica que a gente carrega com a gente. Ela acha realmente incrível. Uhum. Então, aqui, adorei, quero ver essa desesperador de imaginar um carro de mensagem na tua porta, assim, né? Muito bem, ó. Vamos empratar aqui. Está bem bonito isso aí. Eu acho que vai dar bom, hein? Monogamia e relacionamento aberto. Ah, olha só, do nada, né? Antes do almoço, assim. E aí? É só porque, não sei, a gente começa a comer, antes a falar, né? Qualquer coisa. Eu acho que depende muito do que você estabeleceu pro seu relacionamento, assim. Sabe? E eu acho que às vezes a gente fica muito assim de tipo. De tendenciado a achar que todos os relacionamentos precisam ser monogâmicos o tempo todo. Porque eu acho que, historicamente, relacionamento e monogamia, aqui no Ocidente, pelo menos, funcionava desse jeito, não, né? Não, mas historicamente, era monogamia de fachada, né? Isso. Porque, acho que a vida inteira. Não era monogamia. Eu acho que a vida inteira foi assim, né? Acho que até a própria formação do povo brasileiro, ela surge desse processo, que é um processo de violento, que é um processo de estupro. Sabe, eu acho que as pessoas falam assim, ah, nossa, porque o nosso povo brasileiro, ele é tão diverso, olha só como que bonito, a gente somos de todas as cores. Sim, somos, mas a gente tem que entender que é por conta de... De violência. Violência. É, exatamente. E aí, violências que furaram a barreira do relacionamento, né? Que furaram a barreira da monogamia, assim. A fachada. Da fachada. É. Eu acho que, às vezes, é muito uma questão econômica, continua sendo uma questão econômica, de você estar com alguém, dividir com alguém, os aluguéis estão meio caros, né? Então, São Paulo, tipo, então, vixe, em São Paulo, carizinho. Então. E aí você escolhe dividir uma vida monogâmica com uma pessoa, porque, enfim, porque convém do ponto de vista econômico, né? Não, mas acho que não, mas acho que monogamia não é. Você pode morar junto e não ter uma relação monogâmica. Eu vivo num relacionamento fechado, monogâmico. Mas há relacionamentos que, assim, são de morar junto e são longos, enfim. E tem relacionamentos que mudam ao longo do tempo, né? Que começa monogâmico. E que depois, abre fecha, né? Vai entendendo necessidades ali dentro Tem um negócio também, assim, que eu acho. Será que o relacionamento aberto por si só também não é uma espécie de contrato? Porque, assim, eu acho que a monogamia, ela é um contrato. Sim. Mesmo que não seja, né? Tem gente que faz.
Mas, assim, é um contrato, que é o contrato que você se relaciona com aquela pessoa única e exclusivamente. Depois de passar por Mas um relacionamento aberto, você tem uma espécie de contrato também. Mas é mais como entender que não existe uma regra para um relacionamento. Não, mas deve existir várias regras. Conta ou não conta? Pode ser conhecido ou não pode? Pode se apaixonar ou não pode se apaixonar? Pode ser um contrato, de certa forma. Pode se envolver ou não pode se envolver? Enfim, não que isso seja controlável, mas enfim. Depois de passar por duas relações abertas, eu posso dizer que dá muito mais trabalho. Exatamente. Porque você precisa negociar o tempo inteiro. É, exatamente. Então, é isso. É negociação atrás de negociação, imagina. Porque a gente acha que é aquela... A gente não, né? Eu não acho isso, mas a maioria das pessoas acham que é tipo assim, uhul, farra, vamos todo mundo se pegar. É. Não é assim que funciona. Comunidade do Osho. É, assim, não é assim que funciona, entendeu? A gente vive um tempo em que a gente está muito pouco disposto a renunciar, né? A gente quer muito poder, mas a gente não vê o quanto... escolher não também é um poder, né? Não precisar fazer tudo ou seguir todo o nosso desejo. Nosso desejo não é um imperativo para a gente não precisa realizar tudo que a gente deseja, né? Acho que, enfim. É isso. Vai longe, discussão, mas vamos... Mas é isso, assim, eu acho que atire a primeira pedra quem nunca esteve num relacionamento monogâmico e desejou outra pessoa, gente, não existe. Não, mas isso faz parte. Isso faz parte, eu acho que é impossível não desejar, né? Você não vai cancelar o desejo, né? Não tem como você anular o desejo. Não tem como. Mas quando você está numa relação aberta... o desejo, ele perde o caráter do proibido, porque... Isso. E aí, às vezes, você se percebe sendo muito mais monogâmico numa relação aberta do que, às vezes, numa relação fechada. Nossa, porque... Especialmente numa sociedade hipócrita como a nossa, né? Que... O apego com essas outras relações, mas... Nossa, sim. Porque a proibição, ela aguça o desejo, né? Acho que tem tipo uma... Tipo, proibida, é real isso. Falando em proibido, olha só, vamos só botar mais uma pimenta aqui pra dar um chance. Tô me achando. Olha aqui, ó. Cheiroso. Um carbonara acessível aqui. Fez muito rapidinho. Muito que bem. Ó, muito obrigado. Já agradecer aqui a visita de vocês. A gente estreando aqui a Cozinha do Omelete no Hessel's Kitchen. Posso voltar? Tá convidado para voltar, pode voltar. Natália pode voltar. Tem seu escritório aqui do lado, seu consultório do lado. Tá convidada para voltar, então. Muito obrigado, galera.